rapaziada. Cara doido. Então, rapaziada, estamos saindo aqui da cidade de Ibiúna. Aí nós vamos levar essa faca pra afiar lá em Sorocaba. Sorocaba, São Paulo, dá na faixa mais ou menos de uns 60 quilômetros por aí. Eu amarro de travessado, rapaziada, assim, por causa que na minha moto não dá pra amarrar no, na lateral assim, sabe? Eu não sei, cara. Também eu nunca tentei, na verdade, né? Mas eu acho que eu vou colocar umas gaiolas ali atrás ali, aí eu consigo levar essas paradas. É que eu quase não tô mais levando essas coisas, entendeu? Por isso que eu nem coloquei mais nada. Na Suzuki dava pra levar de boa de travessado. Mas nessa daqui já... Como que se diz? Já não tô mais levando muito isso daqui, às vezes só. Entendeu? Às vezes. Então não tem pra que colocar umas gaiolas ali atrás.
rapaziada, pensa em um lugarzinho bom, hein? Bom mesmo, hein? Você é doido, cara. Não, um lugar desse aqui dava pra fazer ponto turístico, né? Fala aí. Vixe, é o carro vindo lá, cara do céu. E agora? Mano. E agora, rapaziada? Caramba, você vai fazer que voltar pra trás? Pô, o cara é foda, né? Eu achei que ele ia esperar, pô. Acho que passa de boa. Olha o cara dele. O que esse maluco tá fazendo esse negócio aí na moto? É, a moto vai ter que fazer o motor, rapaziada, ó. Tá morrendo do nada, cara. Eu tava voltando de São Paulo com ela, aí ela perdeu a força, mano, sabe? Perdeu a força mesmo, cara. Vou parar ela esse mês aqui pra arrumar. Fazer o motor dela. Antes que dê melda, né? Mas o lugar é muito bonito, hein, rapaziada? Dava pra fazer um ponto turístico aqui, né? Pro pessoal nadar, você entendeu? Fazer um passeio de barco. Mas não, os caras não pensam nisso. Não sei o que os caras pensam da vida. Um lugar bonito desse aqui, ó. Jogada aí, bem dizer, né? Aí a pessoa não pode aproveitar também a natureza. Vocês entenderam? É, faz uma... Ali já é privado, na verdade, né? Mas, tipo, vai, cobra 5 por cabeça aí, né? Só pra colocar umas pessoas ali pra tomar conta. Um corpo de bombeiro, entendeu? Na verdade, não sei porque eles não fazem isso. Essa represa aí, ó, é grande pra caramba, louco. Mas os caras não fazem isso, não. Não sei porquê. Uma vida só, oh só, uma vida só. Baixando óleo pra caramba, hein, rapaziada. Tá baixando uns 400 ml já de óleo, louco. Colhendo cogumelo na varanda de cristal, fica muito louco. Isso é só para loucos, aretas não. Minha vida é estrada, eu não ligo pra nada. Só quero cantar. Mas muito louco, cogumelo, muito louco, cogumelo. Cogumelos azuis. Aqui em Sorocaba. E agora vou ter
fica aqui bem na manhinha, porque eu avistei perigo. Avistei perigo. Medo dos motoqueiros bater aqui, rapaz do céu. Caramba, agora eu não sei. Cadê eles? Nossa, os guardinhas veem isso daqui, vai me dar multa, mano. Graças a Deus eu nunca levei multa, né? Mas isso aqui tá ligeiro. Vai logo. Vai, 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 vai. Deles. Não sei se ele foi pra lá. Passou um monte de moto lá na frente, lá eu nem vi. Ah, ele está lá na frente, lá, mano. Vai, ele está. Caramba, esse sinal não vai abrir. Abre logo o sinal, filho da mãe. Entra da caminhonete, né? Lá está ali, olha lá. Vambora. Nem viu. Vambora. Fazer tudo com fé que dá certo, né, rapaziada? E agora não dá pra pegar o corredor com esse trem aqui. Vamos, cara. Os caras é muito lealdo, cara. Vai que tá perto já, mano. Vai, filho, acelera um pouquinho. Isso. Parabéns, agora freia. Isso, aprendeu aí, ó, viu? Os caras veio com essa parada aqui atrás e falam que eu sou louco. Eu sou louco, né? Tem que trabalhar, né, mano? Né, rapaziada? Tem que trabalhar. Não tem o que fazer. Ih, meu Deus do céu, cara. É hoje mesmo, lá. Tem um bem ali, ó. Boa. Isso é militar. Militar de boa. Todas as vezes que eu passei a milhão perto da militar, os caras vêm atrás, sabe? Mas daí parou eu, viu o documento da moto. Aí liberou. O cara falou, só não ficar correndo igual doido aí não, rapaz. Daí quando eu entregava a pizza, sabe? Mas agora tá tranquilo. A outra militar. Eita. Os caras é de boa. É que não pode, né, rapaziada, levar esse negócio ainda mais desse jeito aqui, cara. Valeu, irmão. Aí, ó, bora. Falta 1 quilômetro, eu acho que 1,5 quilômetro, mais ou menos isso.
É 40 ou é 50 esse radar aí? Acho que é de 50 por hora, né? Caldinho de cana top ali, hein? Pode encostar que é sucesso. É, na verdade mesmo, pô. Já tomei o caldo de cana ali, é bom demais, hein? Tô chegando, graças a Deus eu tô chegando. Nossa, olha o poste. Você vê, ó, o poste com um ferrinho daquele dali, com uma casquinha de concreto. Os caras querem me cobrar 8 mil. É 8 mil, pô. Eu vou começar a vender poste padrão, cara. Olha, 3 mil dá pra ganhar muito dinheiro ainda. Né? Ou será que tem alguma coisa a mais que os caras colocam ali? Não sei, né? Mas só o poste, mano, 8 mil? Foi o que me falaram, né? Agora eu não sei se é verdade. Eu acho que deve ser. Não é se de duvidar. Não é de se duvidar, não, viu? Vai comprar um tanque aí é 7 mil reais, cara, dependendo da moto, até mais. E é só carenagem, pô. É, rapaziada, agora vai lá na Winder Parts, eu acho que é isso. Pegar um separo ali, aí eu vou voltar lá na empresa lá. Aí de lá eu vou embora. Deu 4 horas já. Rapaziada, já fiz tudo o trampo e agora vamos embora para a empresa. Olha outra construção aí também, ó. Tendo bastante construção. Rapaziada, o negócio é louco. Mas é isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo aqui. Deus abençoe vocês por estar acompanhando o canal. E tamo junto, rapaziada. Quero paz, gente.